Olá, estamos com você mais um momento e este é o momento de nós abrirmos a palavra de Deus. E nós estamos hoje numa série, intitulada O Poder do Sangue de Jesus. E nós estaremos hoje falando sobre reconciliação pelo sangue. Através do sangue de Jesus, nós fomos reconciliados com Deus. E hoje nós estaremos falando neste tema, falando sobre essa reconciliação que nós temos em Jesus. E eu convido você a estar comigo. Lembra que nosso tema base está em Hebreus, capítulo 9, versículo 7. Não sem sangue. E é sobre este tema que nós vamos falar, a reconciliação, também em outra passagem de Romanos, capítulo 3, versículo 24 e versículo 25. Amém? Estou aqui hoje pela graça de Deus e eu louvo a Ele por este programa que leva a palavra dEle. E hoje especificamente estaremos levando a palavra em Romanos capítulo 3, sobre a reconciliação pelo sangue de Jesus. Estou feliz hoje também porque nós temos patrocinadores nesse programa, pessoas que nos abençoam, que nos patrocinam. Eu louvo a Deus por esse patrocínio que nós temos da Nelly Modas, que me veste todos os dias. Quero mandar um grande abraço a Nelly, ela é proprietária da Nelly Modas, estou com um vestidinho muito bonitinho, ele não tem mangas, mas eu coloquei aqui uma blusinha por debaixo, você pode usar com um casaco, e você pode encontrar esse vestido ali na Nelly Modas, aqui em Manaus. E o telefone dela de contato para você fazer a tua agenda, né? Ligar para ela e visitar a loja dela, está na tua tela, 9136-3082. E você pode conhecer bem todas as coisas bonitas, acessórios, vestidos que tem ali na Nelly Modas. Agradeço também para uma outra patrocinadora, parceira conosco, que é a nossa amiga Adriana Oliveira, proprietária do salão ou do Centro de Beleza Adriana Oliveira, e ela também está sempre conosco aqui, arrumando minhas madeixas, meu cabelo. Eu agradeço também por essa parceria. Eu quero dizer que você pode também visitar ali o Centro de Beleza Adriana Oliveira, aqui em Manaus, e o telefone de contato dela está na tua tela, é o 9119-4274, tá bom? Para você ficar muito bonita também. Eu louvo a Deus pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas. Não sei se eu posso virar aqui para essa câmera ou não. E louvo a Deus pela IADAM também, que nos patrocina. E dizer que você pode conhecer melhor a Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, uma igreja atuante, que é missionária, porque ela envia para missões. Ela é uma igreja em células, ela é uma igreja que está em todo o estado do Amazonas, na cidade de Manaus, com mais de 1000 templos e também para os estados do Brasil e para as nações. A nossa igreja é pastoreada pelo pastor Jonatas Câmara e você vai vir aí pelo site da IADAM, você pode entrar nele e conhecer um pouco melhor. Conhecer também um braço forte da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, que é a Faculdade Boas Novas, a FBN. E você pode entrar no site da FBN também e conhecer melhor os cursos, projetos, as atividades através do site e também do Instituto de Educação Boas Novas. Louvo a Deus por você que é um semeador, que você continue firme e forte, abençoando esta emissora que é uma missionária, que leva a palavra de Deus 24 horas. Amém? Para pessoas que precisam de ouvir que Jesus salva, que Jesus liberta, que Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Quem leva isso é a Boas Novas, em todos os momentos. Tem horas que pessoas dormem à noite, mas tem pessoas que ficam à noite acordada, com insônia, preocupado. Lá está a missionária Boas Novas, levando a palavra de Deus. E ela leva essa palavra para pessoas que precisam. Amém? E elas ouvem. E muitas delas são libertas, transformadas pelo poder de Deus através da Boas Novas. Então hoje lhe convido a ser esse patrocinador, esse abençoador, esse semeador. Amém?
no último bloco deste programa, nós reservamos um momentinho, um momento para a gente orar com você. Então, você pode ligar para nós agora, nós estaremos orando pela tua causa. E se você quiser também expressar o teu pedido através da nossa fanpage, você pode entrar nela também. É só você entrar no teu Facebook e você pode digitar ali, Abrindo a Bíblia, que é a nossa fanpage. Deve estar chegando aí na tua tela para você. E você só digita o nome do programa, já está na nossa página. E ali também você poderá colocar o teu pedido de oração e falar conosco através da nossa fanpage também. Amém? Nós vamos agora para o nosso breve intervalo e nós vamos estar voltando com você, falando sobre a reconciliação pelo poder do sangue de Jesus. Amém? Daqui a pouco mais eu volto com você. Olá, estamos de volta com você nesse momento, dando continuidade a uma série que nós começamos no começo dessa semana, falando sobre o poder do sangue de Jesus, o poder do glorioso e poderoso sangue de Jesus, vertido na cruz para nos salvar. Na salvação de Cristo, nós às vezes achamos que eu sou salvo, né? A gente fala, que coisa boa, Jesus me salvou. Mas é tão poderosa esta obra, porque a palavra de Deus fala que nós fomos redimidos pelo sangue de Jesus. Ele nos redimiu, Ele nos comprou de novo. Por quê? Porque primeiramente Ele nos criou, mas nós pecamos. O pecado chegou, o pecado, o homem pecou. E aquilo separou ele de Deus, porque o pecado nos separa de Deus. Não do amor de Deus, Deus ama todo aquele que peca, mas da comunhão e, consequentemente, de uma vida eterna com Deus também, porque o pecado é danoso, ele é perigoso, ele acaba com a nossa vida e com qualquer perspectiva de eternidade com Deus. Pecado é terrível. E Jesus veio então para nos libertar, nos comprar de novo, porque Ele primeiramente nos criou, mas nós nos afastamos dele. Ele vem então e nos redime pelo sangue precioso de Cristo na cruz. Dentro dessa redenção, nós podemos dizer que está a reconciliação. E hoje estaremos falando sobre a reconciliação que nós temos com Deus através do sangue de Jesus. E para isto nós vamos ler Romanos capítulo 3. Abra tua Bíblia comigo se você tiver uma Bíblia em Romanos 3. Versículo 24 e 25 diz assim: sendo justificados gratuitamente pela sua graça, pela redenção que há em Cristo Jesus. Olha só, sendo nós justificados gratuitamente, a gente não precisa pagar nada, porque Jesus pagou o preço naquela cruz, foi de graça para nós. Nós somos então justificados por Deus gratuitamente pela sua graça, através do quê? Da redenção que há em Cristo Jesus, a quem Deus propôs como propiciação. Deus propôs como propiciação ou reconciliação mediante a fé no seu sangue. Deus nos propôs então essa reconciliação com Ele através da nossa fé em Jesus, no sangue dEle derramado naquela cruz. Veja só a importância de ter fé, porque Jesus já derramou o sangue dEle, já morreu na cruz por nós, mas eu tenho que ter fé no poder que há naquele sangue vertido. E lembra que nós falamos ontem que
Por que que tem tanto poder o sangue de Jesus? Porque a vida está no sangue. A vida de um animal, de um ser humano, tira o sangue dele e ele morre. Ele começa a sangrar, corta o braço, ele pode perder todo o sangue, porque a vida está no sangue. E quando Jesus verte aquele sangue, a vida dele estava naquele sangue. Então aquele poder do sangue é o poder da vida de Deus em nós, da vida de Cristo. É algo muito forte. Mas estamos hoje falando então desse sangue derramado, mas ele foi derramado para nos reconciliar com Deus. Estávamos distantes de Deus pelo pecado. E Jesus vem então para nos trazer perto de Deus, comunhão com Deus, amizade com Deus, reconciliar com Deus. Isso foi feito pelo poder do sangue de Jesus na cruz, na nossa salvação, a redenção. Então, podemos dizer que na obra redentora, e que é a obra redentora? É a obra da salvação. Redenção, salvação. Na obra redentora de Jesus, reconciliação, então, digamos assim, ocupa o primeiro lugar. Quando Jesus nos salvou, nos redimiu, ele fez isso com o propósito de nos aproximar de Deus, de nos reconciliar a Deus, porque o pecado havia nos separado. É a primeira coisa que o pecador tem que fazer, se ele deseja fazer parte do plano da redenção. O que ele tem que fazer? Se reconciliar com Deus. Quem fez o primeiro passo? Quem deu o passo? Não foi o pecador, não foi a gente. Foi Deus enviando Jesus para morrer por nós, para nos reconciliar a Ele. Então, não tem mérito em nós. Ah, porque foi a minha ideia de reconciliar. Não foi, não. Foi a ideia de Deus. Deus em Jesus, pelo sangue da cruz, oh coisa linda e gloriosa, nos reconcilia a Ele. Então, se nós, como pecadores, queremos esta aproximação, né? Fazer parte do plano da redenção, temos que nos reconciliar. Através da reconciliação, outras bênçãos são possíveis. Nós falamos ontem, que bênção? Ora, a bênção da purificação, a bênção da minha vitória sobre o maligno, sobre o pecado, a bênção da santificação. Todas elas são o quê? Fruto de eu reconciliar com Deus. Quando eu reconcilio com Deus através do sangue de Jesus, todos esses benefícios são meus e teus, nossos. Por isso temos que entender o que a reconciliação significa, né? E claro que hoje eu estou falando com muitas pessoas que já foram reconciliadas com Deus, que conhecem Jesus, foram salvas, reconciliadas em Cristo, né? E o coração que é rendido ao ensinamento do Espírito Santo, eu sei que você é, porque o fato de que você está rendida aos ensinamentos é que você está acompanhando aqui o Abrindo a Bíblia, que nada mais é do que a palavra do Senhor sendo ensinada. E você quer, você tem fome de Deus, e você abre aí o canal, você está abrindo a Bíblia, então você vai entender mais um pouco o que a reconciliação significa. Olhando o significado da palavra reconciliar, nós olhamos aqui no dicionário Michaelis, nós entendemos o seguinte, ele define reconciliar como esta palavra, fazer voltar a antiga amizade. Deus tinha uma amizade com Adão e Eva, antigo, lá no Jardim do Éden. Mas a tentação entrou, a serpente veio. A serpente é Satanás. Ele entrou naquela serpente, naquela cobra. E ele foi lá e tentou Eva para o pecado. E ela caiu e pecou. Então, Deus falou, claro, desde a eternidade, Deus sabia que talvez não, que isso aconteceria. Mas Deus já tinha o plano da salvação arquitetado. Nada pega Deus de surpresa, né? Porque Ele sabe todas as coisas. E Ele já designou o plano da salvação para pisar na cabeça daquela serpente. Jesus veria, Ele pisaria, Ele conquistaria o mal, Ele venceria o mal, a morte, o poder do pecado, que tem poder sobre nós, mas não sobre Jesus.
E ele, nós em Jesus, no sangue dele, lavado por ele, temos essa autoridade, esse poder também para vencer o pecado. E aqui ele está dizendo para nós então, fazer voltar a antiga amizade, foi rompida pelo pecado, mas na reconciliação nós somos feitos amigos de Deus de novo. Reconciliar significa fazer voltar a antiga amizade, significa conciliar, fomos conciliados a Deus, significa fazer as pazes. Jesus naquela cruz estava fazendo as pazes entre Deus e nós. Ele foi o conciliador, o sangue dele. Por isso estamos falando hoje que reconciliação pelo sangue. Jesus, Deus, Jesus nos reconciliou ao Pai, porque o pecado nos separou de Deus. Não tem como você viver em pecado. Você fala, ah, mas Deus não me ama. Deus ama o pecador. Você pode estar no maior terrível pecado. O amor de Deus nunca vai parar de querer trazer você de volta para Ele. Mas Deus não pode habitar onde há pecado. E o pecado nos separa dEle. Por isso Jesus veio, para nos trazer, fazer pazes, conciliar. E fez então a reconciliação ser necessário. Pecado é o motivo da reconciliação. É o motivo de Jesus ter morrido naquela cruz, para nos libertar da maldição, da morte. E que morte é essa? Não é essa morte que você morre aqui, é da morte para a vida eterna, que a morte que faz você se separar de Deus. A morte do Espírito, aquela que leva você para o inferno, porque pecado faz isso. Então o motivo de Deus estar nos reconciliando foi porque Ele queria nos trazer para Ele, e não que o pecado nos levasse distante, para longe dEle. Então isso é muito importante. Nós entendemos esse aspecto da salvação, da redenção em Cristo Jesus. Ele nos reconciliou. Na reconciliação tem o objetivo de Deus. É completamente remover e destruir o pecado. Aniquilar. Ele nos traz para perto dEle, de Jesus, e no sangue de Jesus, que é poderoso, Ele perdoa nossos pecados, Ele nos dá força para lutar contra o pecado e vencer ele. Vencer ele pelo sangue de Jesus, que aniquila, que destrói o pecado. Nada tira o pecado da nossa vida, além do sangue de Jesus. Como diz aquela música do Fernandinho, nada além do sangue, nada além do sangue de Jesus, eu sou livre. Então, um louvor lindo, ele fala nada além do sangue, é só o sangue poderoso de Jesus. Glórias a Deus. Nós temos que descansar nosso coração hoje e crer no poder deste sangue. Não se estresse, peça perdão dos teus pecados. E se você está orando por alguém hoje que está longe de Deus, enganado pelo poder do pecado, porque o pecado é altamente enganoso. Ele ludibria, ele engana. Há um espírito que vai naquele pecado, o espírito do maligno, de Satanás. Satanás, ele, na sua essência, é enganador. Ele enganou Eva. É pelo engano que ele fez ela pecar. Então, ele está enganando muitas mentes hoje. E você pode estar orando por alguém que foi enganado por Satanás. Você fala, como é que aquela pessoa vai se desvencilhar daquele engano? Pelo poderoso poder do sangue de Jesus. E você vai orar por essa pessoa e falar, Jesus, eu clamo o teu sangue sobre aquela mente. Liberta aquela mente, liberta aquela pessoa do engano, do pecado. Há poder no sangue de Jesus para quebrar todo o engano de Satanás na mente das pessoas. Eu creio, porque a Bíblia diz. Oh, glória! Aleluia! A Bíblia diz. Não é porque um teólogo falou, um escritor falou, é porque Deus falou. Mais do que falar, Ele fez. Ele fez algo tremendo. Jesus fez. Jesus
foi ali o agente reconciliador para nos trazer perto de Deus, para a gente vencer o pecado. E qual que é a essência do pecado? A gente fala tanto em pecado, o que, que pecado significa? O que, que é a essência do pecado? Desobediência a Deus. Desobediência à palavra de Deus, aos mandamentos de Deus, à vontade de Deus, menosprezo por Deus, ignorância, ignorando Deus, sabe que Ele está ali, mas ignorando Ele, desprezo por Ele, desprezo a autoridade dEle, isso é pecado. Pecado é quando você decide fazer do teu jeito e ignorar Deus completamente, ignorando a palavra, os preceitos, a lei, os mandamentos, aquilo que Deus diz. Isso é pecado. É se opor, é uma oposição determinada ao Santo Deus. Você se opõe a tudo que Ele é. Opõe ao amor dEle, opõe ao mandamento dEle, opõe à pessoa dEle, opõe ao plano de salvação dEle. E você só acredita naquilo que você gosta, naquilo que você acha, né? Tantas pessoas acreditando em duendes, ah, os duendes. Ah, eu vou acreditar nesse ídolo que as pessoas fazem com as próprias mãos. Isso é terrível, não tem outro nome para dizer. Isso é engano, é engano do diabo, o diabo quer enganar mesmo, sabe? Enganar pessoas. E Deus está falando com você hoje, querido, que Ele enviou Jesus para quebrar esse poder do engano, para destruir o pecado, essa oposição a Deus. Pecado sempre vai despertar a ira de Deus. Deus não ama pecado. E não tem como conciliar. Não tem. Deus e pecado não andam tão assim, polos opostos. Deus ama o pecador. Ele deu a vida dele pelo pecador. Você e eu, pecadores. Mas agora, andar junto com o pecado, não tem como. Era o desejo de Deus de continuar em amor e amizade com o homem. Mas por causa do pecado, houve a separação, a oposição a este homem. O amor de Deus nunca vai mudar em relação à humanidade. Mas a presença do pecado na vida do homem impede a comunhão que Deus tanto deseja. Você ouviu isso? Deus deseja comunhão com você. Deus deseja ser teu amigo. Deus deseja andar com você. Deus deseja ter um relacionamento íntimo com você. No sentido assim de intimidade, de amizade, de ser amigo, de ser alguém que está do teu lado. Mas o que, que impede isso? O pecado. Para que, que Jesus veio? Para aniquilar o pecado, para te reconciliar e trazer para perto dele, de Deus. Trazer perto dele. Estamos entendendo? Parece que está sendo um pouquinho, a palavra certa aqui é um pouco exaustivo. Mas não tem problema não. Eu gosto de coisas um pouco assim repetitivas, porque vai entrar na nossa mente. Amém? E Deus quer isso para nós, que a gente venha entender. O homem é culpado, a culpa do pecado só pode ser resolvida com a reconciliação. O que, que a palavra reconciliação significa? A gente vai saber no próximo bloco. Porque ela aqui é definida, olha só, ela é definida como fazer as pazes, estar junto. Nós temos aqui a definição de reconciliação. É fazer as pazes, fazer voltar a antiga amizade, conciliar. Mas isso é definição, não é? Mas aqui, vamos ver o que, que ela no seu sentido literal significa. Porque é uma palavra, a Bíblia aqui foi escrita, né, no idioma grego. E nós vamos ver no grego, no original, o que a palavra reconciliar significa. A gente vai fazer isso, sabe aonde? No nosso próximo bloco, tá bom? Nós vamos dar um pequeno intervalo aqui para você tomar teu café, tua água aí, mas não fique longe não, volte logo, tá? Porque a gente vai voltar com você falando sobre essa definição, amém? Nós vamos daqui a pouco mais voltar contigo. Thank you.
de volta com você falando sobre reconciliação, reconciliação pelo sangue de Jesus. É só através de Jesus nós somos reconciliados a Deus. E Jesus fala isso em João capítulo 14, no versículo 6, eu acho, ele diz: eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida, de Jesus. Ninguém vai para o Pai, ninguém chega a Ele, a não ser por mim. Eu sou o reconciliador. Eu já estava falando isso até mesmo antes dele morrer naquela cruz. Jesus estava falando isso quando ele estava vivo aqui, andando nessa terra com seus discípulos, dizendo esta palavra: eu sou o caminho, eu sou a verdade. Na casa dos meus pais há grandes moradas. Se não fosse assim, eu não teria dito para vocês, tem um lugar lindo esperando vocês no céu. E Jesus está falando isso para nós hoje. Que aqui nós vamos agora voltar ao significado, né, da palavra reconciliação. No grego ela significa cobrir. Literalmente a tradução significa cobrir. E você pensa, mas por que reconciliação significa cobrir? É isso que Jesus fez conosco. O sangue dele é tão poderoso naquela cruz vertido por nós, que ele nos cobre com o seu sangue. Quando Jesus nos perdoa dos nossos pecados, ele nos cobre com o seu sangue. O sangue derramado está sobre a minha vida, no mundo espiritual. No espírito, no mundo do espírito, porque tem um mundo real, e é muito real o mundo espiritual, é lá que é travada a batalha dos demônios contra os anjos, contra Deus. E no mundo espiritual, o sangue de Jesus foi derramado sobre nós, ele nos cobriu, porque a ira de Deus está contra o pecador, contra o pecado. Então Deus, quando vê pecado, a ira dele cai, mas quando o sangue cobre, o sangue de Jesus está ali, a ira não chega, desvia a ira de Deus. Você está entendendo o significado de cobrir, reconciliar? Jesus nos reconciliou a Deus. Por quê? Porque o sangue dele nos cobre. Nós estamos cobertos com o sangue de Jesus. Quando vê a mão da ira de Deus, ela é o quê? Desviada. Por quê? Ele vê ali o sangue. É igual o exemplo dado no Antigo Testamento. Quando aquelas pessoas foram ali sair do Egito, Deus fala: coloca sangue naqueles umbrais, porque quando o anjo vir aquele sangue, ele vai desviar. A ira daquele anjo da morte não vai tocar naquela casa que estiver coberta com aquele sangue na porta. Você está entendendo como é profundo aquela passagem de Êxodo? E assim com a gente também, o sangue de Jesus nos cobre. Então essa palavra é muito propícia. Reconciliação significa cobrir. Através desse sangue, Jesus cobre-nos. Então, a culpa do pecado, né, ele retira. Ele restaura homem com Deus. Jesus foi o reconciliador. Jesus, através do seu sacrifício, aplacou a ira de Deus. Então, quando Deus ver o sangue de Jesus sobre a nossa vida, aquela ira é aplacada. Ele não vem para nos destruir, porque o sangue nos protege. Aplacou a justiça de Deus. O sangue de Jesus fez isso. Dá para entender? Né? É uma coisa que é tremenda, né? Então, quando Deus nos vê a nossa transgressão, a gente pode errar, mas ele vê o sangue de Jesus sobre nós. E nós, claro, temos Jesus para nos perdoar, temos o arrependimento. É interessante vermos essa questão da reconciliação, não somente na morte de Jesus, mas quando Jesus andou na terra como filho de Deus, que ele andou, né, ali em Cafarnaum, em Betsaida, em Jerusalém, em Nazaré, na Galileia, em Tiberíades, em todos os lugares que Jesus caminhou, em Jericó, ele caminhou em muitos lugares. A Bíblia registra que ali também ele estava reconciliando o homem a Deus. Mas como? Tem muitos exemplos. Você vê aqui, quando Jesus está sentado ali naquela mesa com pecadores, Marcos capítulo 22, capítulo 2, versículo 15, né? Ele está ali com pecadores, comendo na mesa com eles.
Ele estava ali falando do amor, estava ali falando, né, do amor dele pelos pecadores, da salvação, trazendo eles para perto de Deus, reconciliando eles já ali. Ele fala: olha, eu não vim chamar os justos, e sim os pecadores, para reconciliar eles com Deus. Então Jesus já estava nessa obra de reconciliação. Aquela mulher, com aquele nardo ali, aquela pessoa que caiu debaixo dos aos pés dele, reconciliando também. A parábola do filho pródigo, a parábola falada por Jesus, de um filho que deixou o pai dele, a família dele, e aquele filho fez tanta coisa errada, pecou, mas o amor daquele pai estava ali para reconciliar aquele filho. Jesus já estava ali falando sobre reconciliação. A ovelha perdida, estava perdida do pastor, mas o pastor foi atrás para reconciliar aquela ovelha. Você está entendendo? Nos ensinos de Cristo, aqui no Novo Testamento, Mateus, Marcos, Lucas, João, fala-se da reconciliação. Jesus estava falando já, agindo como reconciliador, já reconciliando o homem a Deus através do seu ministério, trazendo o homem de volta a um relacionamento com Deus. Amém? Então nós podemos entender isso, a história de Zaqueu, o publicano, aquele homem que a Bíblia fala que era baixinho, queria ver Jesus, subiu em cima de uma árvore para poder ver. E Jesus olha para ele, era um coletor de impostos, desonesto, roubava as pessoas, falcatruava, fazia coisa errada, mas ele queria ver Jesus, ele queria mudar a vida dele. E Jesus passa ali e Jesus reconcilia Zaqueu a Deus. Sabe como? Trazendo salvação para aquela família. E aquele homem se arrependeu, ele falou: o que que eu posso fazer, Jesus? Eu vou dar todos os meus bens de volta para aqueles que eu roubei, eu quero restituir, eu quero mudar de vida, eu quero ser diferente. O que que é isso? É Deus, Jesus reconciliando Zaqueu a Deus. Então, no ministério de Cristo, ele estava ali reconciliando as pessoas. E aqui fala para nós que o amor de Deus move essa reconciliação. Você pensa: mas por que que Deus quis reconciliar esse homem pecador a ele? Por amor. Porque Deus amou o mundo. E quem que é o mundo? As pessoas, nós. Porque Deus amou as pessoas de tal maneira que lhe deu o seu único filho Jesus naquela cruz, para que todo aquele que nele crê não morra, não pereça, mas tenha a vida eterna em Jesus. Que coisa linda! Então é por amor. Deus te amou tanto, amor a nós, por amor. Deus não tem segunda intenção, não. Ele não precisa de você. Ah, eu preciso do teu dinheiro, eu preciso da tua. Não! Não foi por segundos motivos, não foi por interesses outros, porque às vezes a gente tem pessoas que andam com alguém porque eles querem algo daquela pessoa. São interesseiros, tem um duplo. Não sei, assim, uma vontade oculta que ele não expressa, sabe? Está ali com um duplo desejo. Deus não tem isso com a gente. Ele nos amou simplesmente. O amor dele fez com que ele nos reconciliasse a ele através de Jesus, pelo sacrifício de Jesus na cruz, pelo derramar do sangue de Jesus naquela cruz. Aquele sangue nos reconciliou a Deus. Hoje você está reconciliado com Deus, feliz assistindo aqui ou abrindo a Bíblia. E se você ainda está na vida de pecado, de prostituição, não fique triste. Jesus morreu para te salvar disso, para te tirar disto. Ele quer que você se arrependa, que você reconheça que isso vai te destruir e você venha para ele e fala: Jesus, me salva, Jesus, me transforma. Eu venho para ti, Jesus. A Bíblia diz: aquele que confessar e dizer o nome de Jesus e confessar e falar: Jesus, eu preciso de ti, este será salvo. Então, hoje Jesus quer salvar você também, porque ele veio para isto. Agora vamos ver um outro aspecto da reconciliação. Amém? Tem um outro aspecto que está em 2 Coríntios, capítulo 5, do versículo 18 ao 21. O apóstolo Paulo fala sobre esse aspecto da reconciliação. Ele fala ali, vamos abrir essa passagem rapidinho aqui, em 2 Coríntios,
capítulo 5. Está aqui, começando com versículo 18. O apóstolo Paulo, inspirado por Deus, fala assim: e tudo isso provém de Deus, que nos reconciliou com Ele mesmo, consigo, por meio de Jesus Cristo, e nos deu, através dessa reconciliação com Ele, né? Deus nos deu o ministério da reconciliação. Você foi reconciliado a Deus por meio de Cristo. E aí, Ele lhe dá também o ministério de reconciliação. Que forte! Vamos ler mais? Isto é, Deus estava em Cristo reconciliando consigo o mundo, não lhes imputando seus pecados. E Ele pôs em nós a palavra da reconciliação, de sorte que eu e você somos embaixadores da parte de Cristo, como se Deus por nós rogasse. Rogamo-vos, pois, da parte de Cristo, que vos reconcilieis com Deus. Aquele quem, Jesus, que não conheceu o pecado, se fez pecado por nós, para que nele fôssemos feitos justiça de Deus. Que forte esse versículo! Está em 2 Coríntios, capítulo 5, versículo 21. Jesus não conhecia pecado nenhum, mas ele fez pecado por causa de você e de mim, para nós, por nós e para nós, para que nele, em Jesus, a salvação, no sacrifício dele, nós fôssemos feitos justiça de Deus. Fomos feitos justificados por Deus, justos em Deus. Deus nos olha, Ele é justo. Por quê? Porque Jesus me justifica. Através do quê? Do sangue dele naquela cruz. É muito forte, querido, a reconciliação. Mas Jesus nos dá um ministério. Isso quer dizer, eu posso então ter um ministério de pregar. O abrindo a Bíblia é um ministério de reconciliação, porque leva a Deus que reconcilia, né? Leva Jesus que reconcilia o homem a Deus. A palavra reconcilia. Então você também é um agente de reconciliação. Por isso que temos que viver em santidade. Como é que eu posso não perdoar? Eu não vou perdoar aquela pessoa. Eu não vou amar ela. Ora, o que me reconcilia a Deus mesmo? É o perdão que eu tenho em Jesus. Naquela cruz ele me perdoou, derramou sangue. Se Jesus me perdoou, ele me reconciliou com Deus através do perdão, quem sou eu então para dizer eu não posso perdoar? Então eu não estou promovendo o ministério da reconciliação se eu não estou querendo me reconciliar com alguém. E quando eu perdoo uma pessoa, o que significa isso? Que eu estou me reconciliando com ela, estava triste com ela, chateada. Mas o perdão reconcilia. E era isso que Deus estava fazendo naquela cruz. Jesus estava nos reconciliando através do perdão, perdoando nossos pecados. Então, se você é um agente de reconciliação, um ministro, você tem que perdoar. Amém? Porque perdoar faz com que você se reconcilie àquela pessoa que te feriu. E Jesus fez isso. Ele nos reconciliou. Ele nos deu o ministério da reconciliação. Sabe? Boas Novas é um canal de reconciliação. Porque ela não leva a palavra dela, ela leva a palavra de Deus. De um Deus que quer se reconciliar com o homem. Eu quero ler aqui rapidamente com você para a gente terminar essa ministração. João, o Evangelho de João. Capítulo 16, João 16, versículo 8 e versículo 9 e 10. E quando ele vier, o Consolador, Jesus está falando, eu vou para o céu. Jesus fala aqui, olha, digo-vos a verdade, porque eu não vou ficar mais aqui, eu vou para o céu. Mas o Consolador virá a vós, que eu vou, mas quando eu for, eu vou enviar o Consolador. E quando esse Consolador vier, e quem é esse Consolador?
Consolador é o Espírito Santo, o Espírito de Jesus, de Cristo, o Espírito de Deus. Quando ele vier, ele vai convencer o mundo do seu pecado, da justiça e do juízo. Do pecado, porque não crê em mim. Da justiça, porque vou para o meu Pai e não me vereis mais. E do juízo, porque já o príncipe deste mundo está julgado. Olha que coisa forte. Quem hoje está nos levando a reconciliar com Deus? Jesus já fez a obra na cruz, mas ele foi para o céu morar ali do lado do Pai. Mas ele envia o seu Espírito Santo que nos reconcilia a Deus. Hoje, a tarefa da reconciliação foi feita uma vez por todas pelo sangue de Jesus. Mas o agente que vai ali convencer o homem e falar, olha, isso aqui está errado, isso aqui vai te afastar de Deus, o pecado vai te matar, que está ali convencendo aquele coração do homem, é o Espírito Santo. Então, ele faz esse trabalho, ele está reconciliando você e eu a Deus também. João 15, 26, diz assim, mas quando vier o Consolador, que eu da parte do Pai vos hei de enviar, né? Jesus está falando, vou enviar, que é o Espírito Santo, o Espírito da Verdade, que procede do Pai, ele testificará de mim. É o mesmo, é o Espírito Santo. Ele vai te levar a Jesus, vai te levar à Bíblia, vai te levar à palavra, vai te levar a entender o que é reconciliação, o que é salvação. Entender que você está em pecado, o que é pecado. Tem gente que não entende. Sabe que tem gente que acha que não acredita que tem pecado? Não, isso não existe não. Porque eles são ignorantes da palavra de Deus. Estão cegos. O inimigo, o diabo, cegou a mente dele de tal forma que eles não acreditam, acham que não tem. Mas existe. Por isso que Jesus veio para pisar sob o poder da morte, do pecado. E nos reconciliar com Deus. Então, pecado existe. Mas o inimigo é tão mentiroso que ele vem tampar a mente das pessoas. E Jesus vem, o Espírito Santo vem para convencer aquela pessoa. Isso é pecado, isso não está certo, isso vai te afastar do meu amor. O Espírito Santo convence. Que coisa gloriosa. Terminando esse estudo, nós vamos entender isso. Ele ilumina a mente da pessoa. O Evangelho, a mensagem de Deus. Por isso que quando a pessoa lê a Bíblia, o Espírito Santo está ali, revelando a palavra, ele vai junto com a obra dele. O Espírito Santo inspirou, ele está lendo, ele está lá convencendo o homem do pecado. Amém? Por isso, não é em vão o teu trabalho que você faz para Deus. Você pode estar falando, ah, mas eu não estou conseguindo falar com aquela pessoa, eu estou orando. Sabe quem vai fazer a obra? É o Espírito Santo. Ele vai convencer. É só você falar, é só você orar. Mas quem vai agir? Por isso que a Bíblia diz em Zacarias, capítulo 4, versículo 6, não é por força, não é por violência, mas é pelo meu Espírito, diz o Senhor dos Exércitos. É o Espírito de Deus que vai convencer. Amém? Então é isso que ele faz hoje. Glórias a Deus. Falamos então hoje sobre a reconciliação pelo sangue. Olha só quanto já estamos progredindo no nosso estudo. Começamos na segunda-feira com o estudo, o que as Escrituras nos ensinam sobre o sangue. Ontem, terça-feira, falamos sobre a redenção pelo sangue. E hoje, quarta-feira, falamos sobre reconciliação através do sangue. Amanhã, falaremos sobre purificação dos nossos pecados pelo sangue. E no último programa, falaremos sobre santificação pelo sangue. Amém? O sangue de Jesus. Muito tremendo esse estudo. E no próximo bloco eu quero voltar aqui com o hino da harpa cristã, para você entender. Eu amo a harpa cristã, os hinos falam muito sobre o sangue de Jesus. É tremendo. Daqui a pouco mais, então, eu vou voltar com você orando. Não saia daí, eu volto contigo.
Estamos de volta com você neste momento. Nós estamos aqui com pessoas através da nossa fanpage que estão falando conosco aqui. A Simone Souza, vamos orar por você, Simone. Neide Ferreira está falando também que o sangue de Jesus é poderoso. Peço oração pela minha casa, minha família. Vamos estar orando com você e por você, Neide. Deus te abençoe. Suzy Machado também diz que o programa é abençoado, fala a minha vida. E fui reconciliada pelo poderoso sangue de Jesus. Que lindo! Um abraço a você, Suzy. Um abraço para Adriana Silva. Vamos estar orando por você também. Assunção Feitosa, Miquel Oliveira. Muito obrigada aqui pelo elogio. Estaremos orando por você também. Irmão Carlos, bom dia. Deus abençoe. Oração pelas tuas finanças. Deus é poderoso para fazer infinitamente mais, irmão Carlos. E o Senhor nosso Deus diz que Ele suprirá as nossas necessidades de acordo com as suas riquezas em glória. Continue, persevere na presença do Senhor. Amém? A Bíblia diz, buscai o meu reino e as demais coisas serão acrescentadas. Deus te abençoe, irmão Carlos. Estamos orando por ti. Luciana, também vamos orar para Deus abrir uma porta de emprego. Obrigada aqui pelo teu carinho. Vamos orar também esta manhã pela Cássia, pela família dela. Libertação. Sabe, a libertação é pelo sangue, Cássia. Você vai orar para Jesus libertar, porque Jesus liberta. Há poder no sangue dele. Ele liberta, ele salva, ele cura. Nós vamos orar por você, tá bom, Cássia? E com você, com a Alcilene, pela sua família, pela sua vida espiritual, pela Rosane, pela libertação do Ronaldo, dos vícios, dos jogos. A gente olha, mas isso é impossível. Como é que a pessoa vai? Deus pode. Há poder no sangue de Jesus sobre o vício do cigarro, da maconha, do crack, dos vícios. Há poder no sangue de Jesus sobre homossexualismo, sobre lesbianismo. Há poder no sangue de Jesus sobre os desejos carnais, sobre vícios, sobre jogos. A gente fala, mas meu Deus, é impossível. Para nós é. É para nós é impossível mesmo. Mas para Deus não é. Então, não limite Deus por você, porque você tem limites, você ora, ah, Deus também tem. Não, se eu tenho limites, eu tenho e você tem, mas o nosso Deus não é como nós. Não se meça pensando que Deus está no teu patamar. Para você tudo é impossível, não tem jeito, mas para Deus tem. Tudo é possível ao que crê. Deus é Deus do impossível. É assim que a gente vai crer hoje orando, amém? Vamos orar, Rosane, pelo teu esposo Ronaldo, Cássia, pela libertação, Alcilene, pela vida espiritual, pela sua família, glória a Deus. E Valda, pela Vitalina, que está internada no 28 de agosto, fez uma cirurgia, Deus está com ela e Deus pode curar ela, o sangue de Jesus cura. Olha o que diz esse louvor aqui, ó que fonte transbordante, mais profunda que o mar, é de Deus o amor imenso que Jesus nos veio dar. Deus me abriu a porta e me reconciliou por seu sangue derramado, para Deus me consagrou. Jesus, pelo sangue dele derramado, nos reconciliou a Deus. Lindo esse louvor, esse hino que é o número 456 da Harpa Cristã. Jesus, nós estamos na tua presença. E nós te louvamos pelo teu sangue derramado naquela cruz. Sangue que tem poder sobre o pecado. Sangue que tem poder sobre a morte. Sangue que tem poder sobre os demônios. Sangue que tem poder sobre Satanás. Sangue que tem poder sobre todos os intentos dele nas nossas vidas. Vidas dos nossos filhos, dos nossos amados. Eu oro agora e clamo pelo teu sangue, Pai amado, sobre a vida de cada pessoa aqui mencionada, Pai, através da nossa fanpage, pela família da Rosana, pela causa da Rosane, pelo Ronaldo, Senhor. Teu sangue tem poder para libertá-lo agora. Clamamos o teu sangue sobre a vida, Pai, da Vitalina que está naquele hospital, naquela cirurgia que passou por ela. Em nome de Jesus, nós cremos na cura dela. Senhor, cura ela. A Eucilene, Alcilene, a Cássia, cada um aqui, Pai, há poder no sangue de Jesus sobre cada um. Nós clamamos o teu sangue, Pai, sobre os nossos filhos, nossa família, em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Fique na paz. Amanhã
Nós vamos voltar com mais um capítulo, né? Mais um estudo dessa série, O Poderoso Sangue de Jesus. Aguardo você até lá, se Deus quiser.